Fala galera do canal, estou aqui em Campos do Jordão, no meio do passeio e lembrei que era pra mim estar fazendo vídeo. E esqueci. Mas a partir de agora eu vou mostrar aqui o passeio do que a gente está fazendo. Ó, esse aqui é o trezinho, o passeio que a gente está fazendo, é 1h30 de passeio. E a primeira parada aqui é na cachoeira. Aqui ó, a entrada da selva. Olha que lindo, gente. A cachoeira lá. Vamos lá ver a cachoeirinha. Ui, que lindo. E aqui tá muito bom, cara. O tempo tá fresquinho, gente. Aqui em Campos do Jordão tem muito lugar lindo pra tirar foto. Amor, dá tchau. Uhul! Lojinha de doces, olha que delícia, gente. Queijadinho. Doces. Amendoim. Ah, esse daqui é aquele pé de. Pé de moleque. R$13. Bananada. Bastante coisinha aqui na loja. Geleia. Biscoito de polvilho. Esse eu nunca vi, não. Batatinha. Tá num preço bom. Olha, gente, como é que é lindo aqui. Aí tem umas lojinhas, tem uns barzinhos aqui, tá vendo? Aí lá pra cima, ó, tem uns restaurantes lá, pro pessoal quiser almoçar, nosso trem tá parado ali. A gente já tá indo pra ir pra próxima parada. Sem cabeça, você fica milionário. Olá, querido, você tem mais um Castelão do Maluf. Aqui na cidade do Dental são 4 Castelões do Maluf, incluindo esse. Tem alguém de São Paulo aqui? Levanta a mão. São Paulo, tem bastante gente, hein? Logo mais à frente, ao nosso lado direito, vocês vão ver aqui a rua. Opa, Rua Augusta. Olha aqui, ó. Lá, né, gente? Rua Augusta. Outras vezes. Quem aqui é a primeira vez? Legal. Para quem nunca veio para Campos do Jordão, principalmente na época do inverno, aqui na cidade faz bastante frio. Tem alguns pontos da cidade que chega até a congelar as águas dos canos. É isso mesmo, não sai água. Na minha casa mesmo, um dia foi aberto. Crocodilo é onde é servido algumas carnes exóticas, como a carne de jacaré, a carne de javali e também a carne de avestruz. Olá, Nico! São algumas carnes exóticas que é servida aí no restaurante Crocodilo. E também ele é bem famoso por servir o melhor fundi, rodízio de fundi de Campos do Jordão. Quero ver se vocês estão em Xerete. E a saída, alguém viu o grande? Hã? A saída! Também esses radicais, como é paintball, tirolesa, rapel, entre outras atividades aí, tá? Aqui, Bosque do Silêncio. Chegando pela Cachoeira Ducha de Prata, nosso tempo ali é de no máximo 15 minutos. Eu peço a gentileza de vocês para que respeitem o horário. Por que 15 minutos? Pessoal, ali o tempo é estimado para o trem ficar parado, tá? Então, ai, pelo amor de Deus! Alguém se assustou, desculpa, não foi a intenção, hein? A casa do Edir Macedo, pessoal, é uma das construções mais lindas de Campos do Jordão, tá bem? Do cantor Daniel, mas lembrando a todos que o Daniel é o cantor da minha igreja, não é o cantor sertanejo, hein? Olha aqui, ó, do nosso lado direito, lá na frente, olha a quadra,
Conforme o trenzinho vai subindo, vai dar para todo mundo ver, né? Olhem a altura daquela quadra. 100% suspensa. Fora o Tertorre, na verdade ele até já faleceu, tá? Mas ficou para a família dele. Fora o Tertorre, ele foi o responsável pela reforma do estádio do Palmeiras, o Allianz Parque. O proprietário daquele castelinho em formato de dente é um ex-prefeito de Campos do Jordão. O nome dele é Dr. Oswaldo Gomes da Silva e ele é um dentista. Por isso ele fez a casa em forma. Olha aqui, ó, Vista Vale dos Sonhos. Alguém sabe me dizer por que, que tem esse nome? Isso mesmo, porque é um sonho de cada um ter uma casa dessas aí, né? Tem sido construído à beira de um abismo. Dizem que é proibido entrada de casais em crise. Frente, logo mais à esquerda, temos o hotel Garnier. Ah, hotel. Também o nosso lado direito, logo mais à frente, temos o hotel Savoy. E na Vila Mereche, que dá acesso ao bairro do Jaguaribe. O Garupo também, que é o bairro mais antigo de Campo do Jordão. Conhecido como Vila Velha, antigo bairro. Pessoal, aí do lado esquerdo de vocês, tem também aí o hotel Nacional Rim. Do lado dele tem o hotel Garnier. Esses dois hotéis, eles pertencem a uma rede de hotéis de Campos do Jordão. Não só daqui da cidade, na verdade, tem várias outras cidades dessa rede, né? Que é o Daim e também o Hotel Nacional Inn. Média de uma diária de um... Aqui é a principal, gente, chegando, né? Na principal, ó. Descemos o morro, aí aqui é a ruazinha. Morar aqui não vale a pena não. Por que esse aqui? Esse aqui é a fábrica de chocolate Espinasse. A gente vai na fábrica. Aí, segunda parada, fábrica de chocolate. Bora ver se o chocolate tá barato, se tá valendo a pena. Então. Nossa, o chocolate ali da recepção é muito bom. Nossa, aqui. Gente, que chocolate bom. Esse tá 18. R$30 esses potes. 15. Eu quero aquele da recepção, gente. Tá muito gostoso. Qual? Que a mulher da recepção. Mas não tem daquele, onde é que tem? Perguntado. Aqui a barrinha, 1x4, ó. Artesanal. E 4x12. 4x12. Ó, agora a gente vai descer na fábrica. Visite a fábrica. Uhul! Não, mãe. Olha lá, ó, aqui é a fábrica. Ó. Eles estão fazendo aqui o chocolate. Ó. Legal. Aqui é a cachaça. É? Cachaça e queijos. Vamos provar. Nossa, que delícia. Tá aqui. Tropinha. Queijo. E cachaça. Provando. E aí, estão provando a cachaça? É boa? Aqui são outros doces, ó, aqueles canudinhos, R$10, delícia, olha. Nossa, tá super barato. Ah, esse aqui a gente comprou, a queijadinha, R$12. Bananinha, R$15, ó.
Tem uma gelatina aqui, ó. Maneiro. Um chips de provolone. Olha que legal. 25 aí. Esse daí tá pronto, né, mano? Tem uns biscoitinhos amanteigados, café torrado. Olha esse café aqui, 120. Olha, gente. Esses potinhos aqui de chocolate, 15. Com Nutella. Delícia. Será que foi esse da recepção? Olha que gracinha. Olha, vem 20 trufas, 42. Biscoito de polvilho. Aí tem um pinhão aqui, uns temperos, pasta de fruta. Aqui as cachaças, R$18, ó. Vários. Eita, levanta pau. 18. Aí fogo na priquita. Aí, Alex, fogo na priquita. Aqui, ó, fogo na priquita. Aí, ó, levanta a pau. Vamos voltar pro chocolate, né, gente? Que é melhor. Vamos lá voltar pro chocolate. Vai, filho. Pegou e não vale mais. Nossa, essa de quanto aqui? Grandona. Ai, meu Deus, a minha mãe é lá. Aí isso aqui é, eu acho que é a peso, né? É a peso. Nossa, gente, muito show, ó. Muito show. Tá no carrinho. Achei da aqui, gente, achei da recepção esse aqui, ó. É o de Nutella, vou levar. Pega uma caixinha pra ele. Aí tem esses daqui de miçanga, esses de bolinha. Olha que delícia, as trufas. E pão de mel. Esse pão de mel é bem bom, hein? Só foi R$12 o brownie. Nossa, olha isso, que delícia. Aí, gente, chegamos aqui agora. Do nada, olha só. Chovendo geral dentro do trenzinho, esperando parar a chuva pra ir embora. Que loucura. Pessoal, acabamos já o passeio lá de trenzinho. Tava chovendo, como eu mostrei pra vocês, mas já abriu o sol de novo. E agora a gente vai andar aqui na praça, ó, que tem ali um monte de barzinho, eu vou mostrando pra vocês. Olha, gente, aqui é a praça, coisa linda pra tirar fotos. E tá bem clima natal já, então tem bastante coisa aqui legal, ó, os bares ali. O outro tá querendo brincar aqui pra pegar um urso. Vamos tentar ali e eu vou mostrando depois, sentido pra lá, os bares. Aqui, gente, essa rua aqui, ó, é tudo de loja, restaurante, bares. Ó, tem um outlet ali dentro. Então dá pra passear bem, caminhar. É tudo lindo, né? Loja, restaurante. Aí, gente, pra vocês verem um pouquinho de Campos do Jordão aí. Aqui é a sorveteria. Olha que coisa linda. Amei. Adorei isso. Muita coisa, muita coisa. Olha que lindo esse restaurante, né? Dá tchau, filho. E a noite aqui deve ficar lindo, porque tem um monte de pisca-pisca aqui nas árvores. Então a noite deve ficar show. Outlet de chocolate. Quero nem ver que já comprei muito chocolate. Olha, gente. Tudo muito bonito, né? Fundi. Aqui, gente, essa rua que a gente virou, ó, tem churros aqui, tem muita coisa. À noite vai ficar show, porque olha o tanto de pisca-pisca que tem aqui. Muito bonito, muito bonito. Olha que show esse restaurante. Tem tantos que a gente anda, mas não sabe qual que para. Muito show, gente. Passeio que vale muito a pena.
Olha que lindo. E aqui tem muito chope artesanal. Então deve ser bom, né? Uma vilazinha ali. Um ao vivo aqui. Nossa, olha que lindo esse. Olha que bonito esse bar, temático, ó. Que bonito, gente. Aqui tem uma galeriazinha, ó. Vou entrar lá pra conferir. Gente, tem muita rua. Galera, então, esse foi o vídeo de hoje. Vou finalizar aqui, ó. Vou almoçar agora, tô no restaurante aqui. Lindo, olha, gente, bem temático. Eu espero que vocês tenham gostado. Deixe o like e até a próxima. Ai, gente, voltei aqui no vídeo só pra mostrar pra vocês como tá ficando a noite aqui, ó. As luzes tudo ligadas, muito lindo. Aí aqui tem um palco montando que vai ter show aqui às 7 horas de Natal. Então tá muito lindo, eu não podia deixar de registrar, né? Tudo iluminado, ó. Parquinho lá. Muito lindo.